Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal, gente. Hoje já são quase 8 horas da noite. Eu fiquei esperando de trazer uns ingredientes pra eu fazer uma receitinha diferente que eu nunca fiz. E aí ele demorou um ano pra chegar, né? Chegou agora, né? E aí eu já vou começar a preparar aqui. Vou experimentar, né? Ignorem essa pontinha, gente. Aqui tava, tinha uma espinha aí, tá super vermelho. Mas enfim, hoje também vamos tentar procurar alguns balcões, né? Porque, gente, tá uma saga pra achar, não tô achando. Mas enfim, vamos procurar alguns. E se a gente já agradar de um hoje, já vamos comprar, né? O balcão pra pôr aqui na cozinha, porque tem tempo que eu tô caçando e tá bem difícil de achar. Do jeitinho que eu quero, né? Que eu quero três portas pra poder aproveitar melhor, em vez de gaveta. Mas enfim, espero muito que vocês gostem do vídeo. Não esqueça de clicar no gostei, que é muito importante, tá bom? Se você for novo por aqui, seja muito bem-vindo. Já aproveita e se inscreva aqui embaixo. E o nosso Instagram fica aparecendo aqui na tela pra quem quiser seguir, tá bom? Então, sem enrolação, vamos começar. A receitinha que eu escolhi fazer, gente, eu vi até no Instagram, chama, acho que, rondelli. É com massa de lasanha, enfim. Vamos ver se vai dar certo e vamos ver como vai ficar, né? Então, vem comigo. O Gê tá ali tomando banho e a Melzinha, gente, tá pregada, olha. Eu cheguei da casa da minha mãe, daí ela pega fogo com o Spike e fica pregada. Mas enfim, bora começar. Bom, pra receita a gente precisa da massa, né, de pastel, creme de leite, requeijão, presunto e mussarela. E molho de tomate também. Então, vou olhar aqui a receitinha e já vou começar a preparar. E aqui, gente, já era pra ter cozinhado esse feijão, eu esqueci. Mas eu vou colocar ele agora pra cozinhar. Vocês viram que eu deixei de molho, né, no vídeo anterior. E agora eu vou colocar pra cozinhar. Bom, gente, então eu já tava vendo ali como é que faz. Vamos começar. Hoje começou a novela nova na Globo que eu ia assistir, mas vou ter que fazer isso daqui. Tem que fazer janta, né? Porque faz tempo que eu não assisto novela, gente. Aí eu falei que essa eu vou querer acompanhar, porque eu gosto. Só que aí, por causa da correria, eu não consigo nem acompanhar a novela mais. Assim. Daí coloca uma fatia de presunto. E uma de mussarela, mas a minha mussarela ela tá em pedaço assim, ó. Então eu vou tentar cortar. Pronto, gente. Então coloquei aqui o presunto, a mussarela. E agora eu vou vir com requeijão. Daí manda passar assim, né? Por cima. E aí, agora manda enrolar. Manda enrolar bem apertado. Esqueci de tirar o plástico. Manda enrolar bem apertadinho. E agora a gente vai cortar. Manda cortar em 4 pedaços. Só que aí eu já vou pegar minha travessa de uma vez, que a gente vai colocando, né? Pra não ficar mexendo. Vou cortar. E já vou colocando ali, que aí fica mais fácil. E aí fica enroladinho, gente, olha. Tenta focar. Olha. Só que tá com muito queijo, né? Acho que eu tenho que cortar mais fininho o queijo. Bom, gente, então eu tentei cortar aqui o mais fino, né, que eu consigo. Agora eu vou tentar fazer mais uma. Vamos ver.
Então, ficou assim. Olha, eu vou fazer só essa quantidade. Eu acho que dá, né, amor? Dá. Você acha que dá? Acho que dá. Aí eu vou fazer só essa quantidade. Se a gente gostar, daí amanhã eu faço mais, né? Porque sobrou massa, essas coisas. E aí, agora, eu vou colocar um temperinho no molho de tomate. Eu vou usar o molho. Eu vou filmar pra vocês, que aí agora a gente vai colocar o molho de tomate aqui junto com o creme de leite, tá bom? Prontinho, gente, olha. Daí fala pra colocar um pouquinho de queijo ralado. Aí eu ralei um pouco de mussarela só. E agora vamos levar para o forno. Fica 30 minutos no forno, tá bom? E o Jay já chegou. Ignorem o barulho, gente, que é a panela de pressão. Ela faz um barulhão. Quê? Sim, é bom coração. Lá no meu coração bate mais. Vou picar abobrinha agora. Eu quero fazer abobrinha. Quem gosta de abobrinha? Parece uma... abobrinha. Não. Menino, né? Como é que descasca? Bom, gente, vamos ver qual é a desse feijão. Ixi, cheio de água. Ai, ai. Mas cozinhou, amor, olha. Acho que tem muito aqui, né? Nossa, cozinhou bastante. Mas engraçado que era um negócio daquela ali, ó. Mas aí a outra metade ficou assim. Engraçado. Ué, eu cozinhei uma daquela ali, uma daquela ali era metade. Não, daquela ali é muito, igual eu cozinhei aquela vez, duas mil que era muito. Nu, mas olha, quase que derrete, gente, cozinhou muito. Eu deixei muito tempo, porque a menina falou que era duro, mas ele cozinhou bem. De comer feijão carioca, né? Você sempre comenta, você só gosta de feijão preto? Sim, o G só come o preto. Se ele for comprar, mas como agora tá vindo na sexta, ele vai comer esse, aí quando ele quiser o preto, aí compra, né? E doa esses. Porque ele gosta mais do preto do que carioca. Então é isso, ficou bonito. Imagina se tivesse cozinhado com uma beterraba. Não, ia ficar vermelhinho. Já piquei toda a abobrinha, olha. Vou fazer só um pouco, porque tem muito. Gente, agora eu vou guardar o restante que sobrou na vasilhinha. Gente,
Gente, janta pronta. Vou mostrar pra vocês como que ficou tudo. Graças a Deus, já guardei o feijão. Olha, deixa eu te mostrar. Ó, deixa eu te mostrar. Falei igual como se elas estivessem aqui, né? É. Gente, eu sinto vocês realmente aqui. Deixa eu te mostrar como é que ficou. Olha, coloquei assim, deu 4 vasilhinhas. Achei que ia dar mais, porque quando eu vi que eu tinha cozinhado a mais, falei, vixe, isso aqui, gente, dura muito, tá bom? Porque é só o jeito que come. Daí eu congelo ele assim, depois eu tiro e refogo. É... Ih, deve durar o quê? Uns 4 meses, né? O quê? Isso aqui. Feijão? Ó, um mês. Um mês, né, amor? Porque... Pronto. É, porque olha só, são 4 vasilhinhas. Vamos ver quanto vai durar uma vasilha. Uma vasilha dura uns 3 dias, quase uma semana, gente. Só pro G. Não dura? Olha do tempo que eu refoguei esse. É, e ele ainda tá, esse ainda tá comendo ele. Gente, eu tô aqui, tá conversando com o G. Eu tô louca pra ir na loja econômica. Nossa, eu tô muito louca pra ir. O G não quer me levar lá. Chovendo. Ah, mentira. De noite, fechou. Gente, a loja econômica é muito top. É de coisinhas pra casa. Quando eu falar, eu vou gravar pra vocês. E daí, só que eu acho que não vai dar pra eu vir esse sábado. Esse sábado eu tenho um outro compromisso. Vou fazer uma coisa que eu tava louca pra fazer, nem tô acreditando. Vou gravar pra vocês também. Mas quando eu for na loja econômica, eu vou gravar, porque lá é muito top, gente. Muito top mesmo. Muitas coisas rosinha. E aí eu vou comprar mais espátula daquela ali, olha. Dessa daqui. E eu vou comprar mais decoração também. Vou gastar quando eu for lá. Eu vou reservar um dinheiro pra eu gastar só lá. Gente, eu acho que queimou. Não sei, mas eu tô achando que queimou. Já era pra eu ter desligado, só que acabou que eu esqueci. Aqui ficou a abobrinha, o feijão. E aqui, olha, eu fiz um arroz. Mas é pro G levar de marmita, porque tem arroz. E a saladinha. Ai, será que queimou? Não, só uma coisa. Ai, tomara, vamos provar. E ver se queimou ou não. Acho que o G nem vai comer esse feijão também. Tá parecendo assim que tá aguado, foi porque eu coloquei o caldo, gente. Aqui, sabe o caldo dele da panela? Mas olha como que ficou grossinho. Ficou? Pode. E aí eu tava até falando com o Gê, né, amor? Parece que esse aqui, gente, ele deixa o caldo mais grosso do que o feijão preto. Né? O feijão preto deixa o caldo mais ralo. Percebi isso. Eu acho que poderia ter ficado menos tempo. Com certeza ficou mais de meia hora, né? Porque eu não medi o tempo no relógio. Ficado menos preto? É, ia ficar mais suculento, né? No caso, secou, entendeu? No caso, secou a água. A água não, na verdade o molho, né? É, a água. Olha só como é que ficou. Bom, dá pra comer, não dá? Tá. Não, vou lá. Sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade. Passo na casa de vocês, vocês vão gostar. Mas não deixe secar tanto. Vamos lá. Bom, gente, já estamos aqui sentados. Agora vamos ali na loja, né? É, vamos ali na loja. Vamos ali no shopping online. Qual loja você quer ir, mano? Eu tô aqui editando o vídeo, ó. E o G tá aqui. Não, porque esse computador fica assim, ó. Não. Acho que tinha que ser nesse, gente. Vou colocar nesse aqui, ó, pra vocês. É melhor. Melhor a gente pesquisar nesse. Bom, gente, coloquei aqui, ó, pra vocês. Fica melhor. Deixa eu abaixar o brilho, que aí fica melhor ainda. Daí, a gente já tinha pesquisado muito, né? E eu tinha visto muito numa tal de Marabras, gente. Eu nunca comprei nessa loja, não sei se é boa. Qual loja você quer ir, amor? Em alguma que tem lotou. Nós podemos ir de graça sem pagar. Olha só, gente, tá vendo? E é baratinho nesse Marabras. Olha pra vocês verem. É, 140. Mas eu nunca comprei nessa loja. Esse aqui da Casas Bahia tá 219. Só que é pequeno, eu acho, né? A gente quer um de 1,20, pelo menos. Exato. Pra ser grandinho. Olha esse aqui. Esse aqui é tipo buffet, tá vendo? Esse? Esse aqui, ó. Esse aqui é tipo buffet da Mobile. Ah, não. Tipo buffet.
Esse aqui é da Casa dos Bahia, tá 208. Não, esse aqui, ó, 240. Não, é pequeno, eu acho, né? Clica pra ver. Gente, esse estilo aqui, olha, é na Marabras. Esse aqui é com gaveta. Eu não queria com gaveta. Eu queria três portas, sabe? Porque eu já tenho aquele lá com gaveta. Então agora eu queria porta pra poder aproveitar melhor o espaço. Ai, tão difícil, gente, achar. Por isso que eu ainda não comprei. Vamos ver aqui na Magazine. Ai, gente, que praticidade, né? Você poder comprar assim. Nossa, eu super recomendo pra você que ainda não compra online. Olha esse. Compre. Tivesse... Ah, ele é... Ai, tô desconfortável aqui. Olha esse de 500 por 233. Põe aí pra gente ver. Tá barato. Tá barato. É, se bem que o outro era mais bonitinho. Gente, olha que legal essa cozinha. Completa por 500 reais, gente. À vista, né? Nossa, achei muito legal. E o nosso CEP tinha ficado 50 reais. O problema é que a gente não tem lugar pra colocar essa cozinha. A gente não tem espaço aqui. Tipo, espaço tem, mas ia ter que abrir mão do nosso, né? Que a gente já tem. Mas é muito top, né, amor? Caraca, eu gostei pra bastante. Pra quem vai comprar aí, compensa muito comprar assim. Né? Bom, gente, acho que vamos pegar esse aqui mesmo. É o que tá mais em conta, o jeito que eu queria, né? Três portas, que eu não queria com gaveta. E eu só tô pensando, gente, que o micro-ondas vai ocupar quase ele tudo, né? Que eu queria pôr o micro-ondas aéreo. Tô pensando aqui. Como chama, mano, aquele negócio? Cantoneira. É, com cantoneira. Não, é esse cantoneira, não. Poste próprio pra micro-ondas. Não é cantoneira, não. É mão francesa. Lá na casa da minha mãe antes, ele ficava na mão francesa, sabe? Então acho que aguenta, mas temos que ver direitinho. Porque aí eu consigo usar essa parte toda pra colocar minhas coisinhas, né? Senão eu vou colocar o micro-ondas até a metade, não vai sobrar nada. E sem contar que ele não é tão bonito assim, né? Pra ficar exposto assim, desse jeito, né? Vai estragar meu balcão. Mas, enfim, acho que vamos pegar esse aqui mesmo. Daí demora 11 dias pra entregar, olha. É, a gente não tem pressa. É, a gente tá tranquilo. E aí, eu vou começar, tipo, a decorar minha cozinha, sabe? Que eu tava esperando ele pra começar a decorar. Porque igual eu falei no meu Instagram, eu não tô muito satisfeito com a cozinha ainda, gente. Não tá do jeito que eu quero, sabe? E aí é isso, provavelmente vamos pegar esse daqui mesmo. Daí agora a gente vai... A gente já comprou na Casa Bahia, né, amor? Já compramos nosso escorredor. O meu escorredor de prato eu comprei na Casa Bahia. Antes da gente casar. Bom, gente, acabamos de comprar então. Compramos aquele, tá bom? Aquele lá marronzinho. E é isso. Bom dia, meus amores. Amanheceu, né, por aqui. E, gente, eu tenho que organizar a cozinha, né? Daí eu vou limpar minha panela de arroz junto com vocês, porque eu tô recebendo algumas perguntas de como eu limpo e tudo mais. Então, deixei pra gravar pra vocês. Só que antes eu vou gravar um vídeo que eu deixei pra vocês. Eu pedi, né, pra vocês me deixarem perguntinhas no próprio YouTube. Aí eu vou gravar ele agora, rapidinho, né? Antes de eu começar a arrumar a cozinha, que só falta arrumar a cozinha mesmo. Aí eu gravo esse vídeo, vou tentar gravar um outro ainda também, mas eu vou ver direitinho como eu vou fazer. Então é isso, agora eu vou trocar de roupa. E o bom é que nem preciso fazer maquiagem, porque esse vídeo é maquiando junto com vocês, então já é mais prático, né? Bom, gente, aí vim toda plena aqui pra gravar. Lembrei que não dá pra eu gravar. Ai, que raiva, a internet caiu aqui, pra variar, todo dia essa internet cai, já tô ficando irritada. Mas enfim, as perguntas estão lá no canal e agora eu não tenho como acessar o canal. Então, mudança de plano, né? Vamos arrumar a cozinha então primeiro, depois a gente vê que hora que grava. Eu vou só também arrumar a cozinha lá e as panelas. E já vou encerrar o vídeo, que eu acho que já deve ter ficado bem grandinho já. Gente, já lavei a louça. Agora, depois eu limpo o fogão, agora eu vou limpar ela. Confesso que eu não limpo ela todo dia, porque eu morro de preguiça. Porque ela é bem chatinha pra limpar, gente. Nossa, não é nada legal, assim. Tem esses trenzinhos. Mas, enfim, eu passo só uma buchinha. Eu vou passar nela uma buchinha com um pouquinho de sif. E depois eu vou passar um multiuso.
Tem gente que fala que multiuso deixa as coisas amarelas, mas, ah, gente, minha mãe limpou a vida inteira o trem dela com multiuso e não ficou amarelo. Daí eu vou esfregando nela, sabe? E aí me perguntam também quantas xícaras ela é. Ela é 10 xícaras, tá bom? É da marca Britânia. E também já tive pergunta de se ela demora muito tempo pra fazer o arroz. Gente, eu nunca calculei, mas vou calcular no próximo vídeo e falo pra vocês o tempo, porque eu nunca calculei, sério. Pronto, ó, meio que ensaboei ela toda, essa parte aqui e aqui. Daí agora eu vou deixar só um pouquinho, já vou tirar. E aqui dentro, gente, é muito ruim pra limpar. Aqui, olha, entre esses negocinhos, tá vendo? Vou tentar, mas é muito ruim, porque o pano não enfia direito, né? Então é isso. Agora com o pano meio molhado, eu vou tirar todo o excesso. Porque senão, depois que seca, fica ruim. Vai fazer um ano, gente, que eu tenho ela já. Essa panela. Assim que eu casei, minha mãe me deu. Agora eu passei um pouquinho de multiuso aqui no pano e vou passar assim e vou secar. Prontinho, gente, olha, ficou bem limpinha. Aí ela tem esse negocinho aqui de água. Quando fica preto, daí tem que colocar na água sanitária, porque não sai. Não tem como, a bucha não enfia aqui, porque ele é muito fininho, tá vendo? Aí é só deixar na água sanitária. Olha, ficou bem limpinha. Por dentro também, olha, tava tudo sujo aqui. Consegui dar uma limpadinha boa. E aqui também, tentei dar uma limpadinha aqui, mas esse aqui é grudado mesmo. Mas aí aqui vai aquela parte ali, né? Ela entra aqui dentro. Daí teve uma pergunta também, se ela cozinha feijão. Não, gente, ela não é panela de pressão, tá bom? Ela só é uma panela elétrica. Ai, tá pegando a tomada que caiu. Ela só é uma panela elétrica, então ela não cozinha feijão, não. Tipo, feijão é muito duro, né? Dá pra fazer outras coisas nela, além do arroz, né, claro. Mas o feijão acho que não. É igual o fogão, gente. Eu tiro essas tampinhas só uma vez na semana, eu não tiro todo dia. Ai, eu morro de preguiça. Aquele coraçãozinho pra homenagear vocês, que eu vi que um monte de menina sentiu falta quando eu não tava fazendo mais. Eu achei que vocês nem repararam, gente, sério. Yeah.
E a internet até agora, nada de voltar. Mas é isso, vou ter que esperar. Eu ainda tenho que carregar vídeo, já são 11h30, acho que não vai dar tempo. E eu não tenho como ligar pra lá, eles dão sorte que eu não tenho crédito. Que eu já ligo estressada, gente, eu não tenho paciência, porque a gente paga tudo direitinho, sabe? Aí eles pegam e bacalhar desse jeito, eu não tenho paciência. E já não é de hoje, tá caindo todo dia a internet aqui. Não é de hoje. Mas enfim, então já vou encerrar o vídeo, tá bom? Pra vocês. E a gente comprou aquele balcão, gente, no site da Casa dos Bahia mesmo, tá bom? Daí é o mesmo processinho, né? Tem que criar a conta, depois coloca o cartão, é super confiável. Então, é isso, né? A gente já comprou muitas coisas na Casa dos Bahia, o nosso sofá, a nossa máquina, um monte de coisa lá. Então é super confiável. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Agora a gente fica na ansiedade, né? Pra chegar logo. Mas assim que chegar, a gente grava pra vocês. Depois a gente grava montando. E aí eu vou redecorar a cozinha. Na verdade, decorar, né? Que ela nem tá decorada. Ela tá toda feia, assim, gente. Eu não gostei muito do jeito que tá a cozinha. Eu acho que poderia ter mais coisas. Mas enfim, daí vocês vão acompanhando tudo, tá bom? A saga, né? E eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de clicar no gostei e se inscrever aqui no canal, tá bom? Se você for novo. E é isso, gente. Um big beijão. E a palavra-chave vai ser compra. Se você deixar até o final, comente aqui, compra. E é isso, beijo. Até o próximo vídeo. Tchau.